A gente tem uma cultura no Brasil, nós como sociedade brasileira, que tolera a existência de violência contra crianças e adolescentes. Pode alterar a evolução psicológica, emocional, cognitiva da criança, né? E social também. O Estatuto da Criança e do Adolescente ainda é uma lei tão moderna e tão minuciosa que o Brasil não conseguiu cumpri-la ainda. A denúncia é o caminho e hoje existem vários canais de você denunciar. Hoje o Lar São José acolhe 70 crianças e adolescentes de 0 a 18 anos. São crianças que sofreram abuso sexual, negligência familiar, abandono, né, situação de rua, exploração, enfim, vários motivos, né, que acontecem com essas crianças e adolescentes estando em seio familiar. E aí o Conselho Tutelar intervém e, quando percebe que não há possibilidade dessa criança, desse adolescente permanecer, né, em seio familiar, a Vara da Infância, o Ministério Público, autoriza o acolhimento. E aí essas crianças chegam aqui. O que chega no Conselho Tutelar é tudo. Chega abuso sexual, chega criança fora de escola, chega criança que precisa de um atendimento especializado na área da saúde, não é? Tem maus tratos, tem negligências de pais, de responsáveis. Então, assim, as demandas são inúmeras, né? Todo ato violento, né, seja de que ordem for, é um evento traumático para a vida, né, de uma pessoa, principalmente de uma criança e de um adolescente. Ele pode sim acarretar, né, transtornos, né, psiquiátricos, psicopatológicos, né, ele pode alterar a evolução psicológica, emocional, cognitiva da criança, né, e social também. Os transtornos mais comuns decorrentes dos tipos de violência, né, são depressão, quadros fóbicos ansiosos, o estresse pós-traumático. Nesse momento, o Brasil é alvo de atenção internacional por algumas situações de violência contra a criança. A primeira delas são os altos índices de homicídios contra crianças e adolescentes. A gente perde para a violência letal mais ou menos 12 mil adolescentes por ano. O segundo tema de violência que nos preocupa muito é o tema da violência sexual. Tanto a assistência social quanto o Ministério da Saúde detectaram e tiveram registro de mais ou menos 30 mil casos de crianças e adolescentes sofrendo violência sexual. Outro tipo de preocupação que o Unicef tem, e aí é um pouco diferente, são os adolescentes que estão privados de liberdade, ou os adolescentes do socioeducativo. Esse é um tema que para a gente é caro, porque os adolescentes estão sob a guarda do Estado. E mesmo quando eles estão sob a guarda do Estado, nem assim os direitos deles são garantidos. Dados do Ministério dos Direitos Humanos mostram crescimento no número de denúncias de violência contra menores. Em 2016, foram 76.171 e em 2017, 84.049. Entre os tipos de violações, as com maior registro em 2017 foram negligência, com 61.416, violência psicológica, 39.561 registros, e violência física, 33.105. A violência sexual apareceu em 20.330 registros. Não há dúvidas de que há subnotificação em todas elas, e com relação à violência sexual, com certeza há uma subnotificação grande, porque muitas dessas violências são praticadas no seio da família. Então, muitas vezes, existe o acobertamento dessa situação de violência dentro da família. A violência física, ela gera, né, a dor, né, a agressão, os maus tratos, né, o espancamento, o bater. A violência psicológica, ela é mais perversa de alguma forma, né? Ela vai minando a autoestima, a identidade do sujeito, né, do indivíduo, da criança, enfim, né, causando um estrago emocional, né, muito grande. É bem complexo, é difícil até para nós, né? Tenho casos de quando as crianças chegam, que às vezes eles vêm através de busca e apreensão. Às vezes eles são retirados na escola, né? Então os comissários da Vara da Infância que precisam ir atrás, às vezes eles estão em uma comunidade que é mais perigoso. Então, de 100 acolhimentos, eu acho que 90 chega com a roupa do corpo, só com a roupa do corpo, às vezes sem chinelo, com muita fome, às vezes muito sujo, cabelo sem o menor cuidado.
A gente tem uma cultura no Brasil, nós como sociedade brasileira, que tolera a existência de violência contra crianças e adolescentes. A gente ainda discute se uma palmada tem um efeito pedagógico, qual é o limite da violência que pode ser utilizada contra crianças e adolescentes, sem ver que violência é sempre inaceitável. A gente vê casos de violência física intrafamiliar como crianças e adolescentes que resvalaram para homicídios. Assim, a gente tem essas situações e, infelizmente, elas não são situações isoladas. Chegou ao STJ o caso de um homem acusado de matar o filho de 3 anos de idade por espancamento porque a criança havia defecado na calça. A quinta turma rejeitou o pedido de habeas corpus pelo evidente desequilíbrio e elevada periculosidade. Preso preventivamente por homicídio duplamente qualificado, o acusado recorreu ao STJ contra acórdão do Tribunal de Justiça de São Paulo, que lhe negou o direito de responder ao processo em liberdade. Segundo o relator, ministro Napoleão Nunes Maia Filho, diante da materialidade e indícios suficientes da autoria do delito, o acusado deveria permanecer preso até o julgamento. Para ele, a liberdade do acusado representava ameaça concreta à ordem pública em razão do desprezo pelos padrões mínimos de comportamento social aceitável. A norma que dispõe sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente, estabelecendo garantias de proteção integral, é a 8069 de 1990. Ela considera criança a pessoa até 12 anos de idade incompletos e adolescente aquela entre 12 e 18 anos. O artigo 4º diz que é dever da família, comunidade, sociedade e poder público assegurar a efetivação dos direitos referentes à vida, à saúde, alimentação, educação, ao esporte, ao lazer, profissionalização, cultura, dignidade, respeito, liberdade e convivência familiar e comunitária. O Estatuto da Criança e do Adolescente ainda é uma lei tão moderna e tão minuciosa que o Brasil não conseguiu cumpri-la ainda. Ela não precisa de nenhuma modificação. Talvez alguma coisa pontual, porque ela não é aplicada. Se fosse aplicada nos termos que o texto preconiza, nós não teríamos tantos problemas que nós temos em relação a essas pessoas de alta vulnerabilidade. Uma coisa que a gente precisa também dizer quando a gente fala do ECA é que ele não tem só os direitos, não? Ele também fala sobre as responsabilidades de crianças e adolescentes. Então ele fala do direito à educação, mas ele também estabelece que crianças e adolescentes têm que educar. E o que a gente percebe na sociedade brasileira é uma série de confusões sobre o que é o ECA, o que ele representa. Então, assim, às vezes a gente fica muito surpreso com pessoas que têm opiniões sobre o ECA, mas que nunca efetivamente foram ver a beleza que é aquele documento. O ECA já foi muito atualizado desde 1990, né? A gente teve a lei da adoção, que mudaram vários artigos do ECA em relação à adoção. Nós tivemos várias mudanças no socioeducativo, várias mudanças que foram decorrentes dessa preocupação com a primeira infância. A questão da violência contra a criança e adolescente não é um assunto muito antigo nos próprios organismos internacionais, né? Quer dizer, a partir de 2005, 2006, que começou a se ter um foco muito mais especial com relação a isso, e aí começou a ter a preocupação em listar todas as formas de violência e aí evitar todas as formas de violência. Então isso tudo é muito dinâmico, inclusive no plano internacional, e o Brasil vem acompanhando isso e precisa sempre melhorar, evoluir. O mundo moderno gira em torno da velocidade da informação, que precisa ser segura e confiável. Para atender estas exigências, o Superior Tribunal de Justiça elabora e disponibiliza 2 publicações diferentes, com o objetivo de divulgar a jurisprudência do Tribunal: o Informativo de Jurisprudência e o Jurisprudência em Teses. Para acessar o informativo, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br, clicar em Jurisprudência e, em seguida, em Informativo de Jurisprudência. Aqui
Aqui, você acessa as informações mais recentes sobre súmulas, recursos repetitivos e outros julgados selecionados. E pode consultar por edição, por data, com arquivos organizados em ordem cronológica e reunidos de acordo com o ano de publicação. Ou separados de forma temática, por ramos do direito. Também é possível fazer pesquisa livre por assunto. Outra publicação quinzenal do STJ é o Jurisprudência em Teses, um caderno temático elaborado a partir da análise de toda a base de acórdãos e decisões monocráticas do Tribunal, onde você encontra os entendimentos existentes no STJ sobre temas específicos selecionados de acordo com a relevância jurídica. Você pode consultar as teses por edição e separado por ramos do direito, ou fazer uma pesquisa livre por assunto. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. A finalidade do centro é atender crianças, adolescentes e as famílias que passaram por situação de violência sexual. As crianças que chegam aqui têm normalmente entre 6 e 8 anos e os adolescentes 14 e 15, né, a maior parte. A gente tem 74% do nosso atendimento de meninas e os meninos, quando vêm, eles vêm abaixo de 6 anos. E aí aponta para uma outra preocupação, que é o público LGBTI, né? Que é completamente invisibilizado, a gente sabe que é um público que passa por diversas violências sexuais, estupros coletivos, estupros corretivos, e mesmo assim a gente ainda não consegue alcançar esse público. Essa situação da violência sexual, ela preocupa muito o Unicef, porque os registros que a gente tem, elas mostram que a maior parte dos casos, quase 90% dos casos, ela acontece no seio da família. Então é alguém que tem a confiança daquela família para poder estar perto de uma criança adolescente e que abusa dessa confiança para cometer um ato de violência sexual. O medo da criança e o adolescente tem de muitas vezes denunciar porque está sendo feita por alguém que teoricamente era para proteger ela, né? Isso gera confusões na cabecinha, né, da criança e do adolescente. Então ele fica muito perdido e não sabe muitas vezes como agir. A gente tem a mistificação do padrasto, né? Mas hoje no centro a gente tem a maior parte de pais. A gente tem 90% das violências ocorridas intrafamiliarmente. Desses 90%, a maior parte são pais. Tudo que se passa dentro de um ambiente doméstico é muito difícil de ser apurado, verificado, a não ser quando haja realmente, né, uma denúncia. Por parte de familiar, por parte de terceiros, vizinhos que conheçam o que está acontecendo. Existem duas situações que são muito características de quem está sendo vítima de violência sexual, que são as automutilações. O adolescente, geralmente, ele começa a se cortar, se automutilar, isso é muito característico, e ter ideias suicidas. Passa a ser mais irritadiço ou muito passivo, alterações no sono, na alimentação, dificuldades de aprendizagem, né? Então, existem... quem está acostumado e convive com a criança e com aquele adolescente, quem tem bons vínculos, vai perceber, né, algumas mudanças, né, que podem ser indícios, né, de que algo possa estar ocorrendo. O STJ restabeleceu sentença que condenou um homem de 25 anos por manter atos libidinosos com uma garota desde que ela tinha 11 anos de idade. A sentença havia sido reformada pela segunda instância piauiense, que absolveu o réu sob o argumento de que as relações íntimas foram consentidas pela criança. Ao votar pelo restabelecimento da decisão do juiz, o ministro relator do caso, Rogério Schietti Cruz, considerou que o julgamento de segundo grau seguiu um padrão de comportamento tipicamente patriarcal, quando o julgamento recai sobre a vítima para, a partir daí, julgar-se o réu. O ministro esclareceu que a jurisprudência da corte é clara no sentido de considerar irrelevante o consentimento da criança para fins de caracterização do crime de estupro contra menor
menor de 14 anos. O julgamento do caso originou o repetitivo 918 do STJ e uma súmula. A súmula 593 diz que o crime de estupro de vulnerável se configura com a conjunção carnal ou prática de ato libidinoso com menor de 14 anos, sendo irrelevante eventual consentimento da vítima para a prática do ato, sua experiência sexual anterior ou existência de relacionamento amoroso com o agente. É muito comum sempre me colocar em palestra, em estudos, mas ela quis... mas existem hoje adolescentes muito saidinhas. E aí você observa que é como se não coubesse ao adulto estabelecer o limite, ao adulto dizer não, sendo que aquele adolescente ele está vivenciando uma fase da sexualidade dele que é muito comum. Né? Então existe um jogo, existe uma vivência de sexualidade, mas não cabe a ele dizer onde tem que parar, cabe sempre ao adulto. Existe muito essa percepção de que ela foi porque ela quis, eu achei que ela fosse maior, né? Então isso tudo bate também na cultura do machismo, que é muito presente na sociedade brasileira e latino-americana, bate na questão do turismo, né? Infelizmente a gente tem ainda um turismo sexual bastante grande no Brasil. Uma criança abusada está marcada pela sociedade, até porque, e isso diz respeito a crianças e adolescentes, qualquer ato dentro do machismo da nossa sociedade, qualquer ato que seja praticado, sempre se vai imputar um pouco ou muita culpa àquele que sofreu o abuso. Quando chega no conselho tutelar uma denúncia de abuso sexual, a primeira providência que o conselho faz é trazemos a família, fazemos um atendimento ao núcleo familiar. Na sequência, a gente registra, leva essa família para registrar um BO na delegacia de proteção. Após o registro do boletim, é feito o exame de ML. Né, para verificar a veracidade da violação. E nós passamos a acompanhar. Se o indício for forte, a gente pede a retirada do suposto abusador da residência. Muitas vezes sai o abusador, a criança fica lá, mas esse adulto que fica lá não a protege. Pelo contrário, a culpa, tenta que ela volte atrás o tempo inteiro, de alguma forma pune. Então, nesse caso, seria mais conveniente que essa criança fosse abrigada ou fosse para uma outra casa de um parente próximo. Então, tem que ser avaliado caso a caso. É muito comum as crianças elas relatarem essas práticas, em primeiro lugar, aos professores, que são os adultos de referência e de confiança deles. A gente tem feito um trabalho para que ela não fique investigando, ou testando, ou falando sobre, porque isso estigmatiza a criança lá dentro da escola. Então, a gente pede que já acione a gente direto, para que a escuta seja diferenciada, seja protetiva. Tem a lei de escuta que foi promulgada o ano passado, que entrou em vigor esse ano, que evita ou tenta evitar a revitimização da criança e do adolescente que já foi vítima de algum tipo de violência. E essa lei tem a grande vantagem, primeiro, ela lista quais são as formas de violência contra a criança e adolescente, como elas podem se manifestar, e ela determina que a escuta da criança e do adolescente seja feita de maneira humanizada, que seja feita de preferência uma única vez, por pessoas que sejam treinadas para isso, que a criança se sinta à vontade para falar e que a gente possa daí extrair as provas que sejam necessárias para o processo penal. Eu acho que a coisa mais importante para quem tem crianças e adolescentes em casa é abrir o canal de comunicação. É você ser o adulto de referência, é você ser o adulto que vai... para quem a criança quer contar, para quem a criança diz sobre sua rotina, seu cotidiano, né, a criança ou adolescente, e reclama se alguma coisa está errada. Esse olhar de você pode me contar, essa escuta, para quem tem crianças e adolescentes é muito importante. Informação precisa, segura, confiável e direto da fonte.
Na página da jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, você encontra tudo isso e muito mais. Para acessar, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br e clicar em Jurisprudência. No link Legislação Aplicada, você encontra o entendimento do STJ sobre a aplicação de determinado dispositivo legal. Isso mesmo, aqui estão os dispositivos legais estudados e anotados com a jurisprudência mais recente do Tribunal. Já no índice remissivo dos recursos repetitivos, estão todos os acórdãos dos recursos submetidos ao rito dos repetitivos que já tenham sido publicados. Organizados por ramos do direito, você também pode consultar em pesquisa livre. A página da jurisprudência ainda oferece as súmulas anotadas do STJ com trechos transcritos de julgados do Tribunal. Você pode pesquisar por temas, pela ordem crescente ou decrescente dos números das súmulas ou por pesquisa livre. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Os adolescentes de hoje dão uma surra na gente quando a gente vai conversar sobre violência sexual. O que, que é o nudes, né? O que, que é o que a gente chama de sexting, que é essa exposição, autoexposição de vídeos e de fotos sensuais deles mesmos, né? E quanto isso desprotege, enfim. A gente realmente está precisando tirar um pouco dos mitos que tem em volta disso e trazer para mais perto essas discussões. Hoje nós temos uma espécie de sedução e de aliciamento dessas crianças e adolescentes muito grande por meio da internet. Então é muito comum perfis que se passam por crianças ou adolescentes, né, para obter a confiança da criança que está do outro lado. E a partir dali existe uma cobrança e por nudes, por vídeos. Isso é muito comum hoje por meio virtual. Existe um falso entendimento de que a internet é um território sem lei e que não existe a possibilidade de nós acessarmos essa pessoa. Então, esse agressor, esse autor, ele se vale muito dessa ideia de que ele vai estar protegido a sua identidade. A quinta turma do STJ negou o provimento ao recurso apresentado pela defesa de um homem que teve a prisão em flagrante convertida em preventiva pela suposta prática de crimes previstos no Estatuto da Criança e do Adolescente, como possuir e armazenar em meio digital imagens e vídeos contendo cenas de abuso sexual de menores e compartilhar material de pornografia infantil. Os ministros entenderam que a conversão estava adequada, motivada com base em elementos concretos extraídos dos autos, indicando a periculosidade do recorrente que teria compartilhado material a usuários de um aplicativo em tempo real. Foram identificados em apenas um dos protocolos na internet 3.600 arquivos de pedofilia. Sobre o tema, o STJ decidiu que, apresentada a fundamentação concreta para o decreto da prisão preventiva, em virtude do compartilhamento de fotos e vídeos em âmbito mundial, dada também a facilidade de propagação do material pornográfico infanto-juvenil pela rede mundial de computadores, não há que se falar em ilegalidade a justificar a concessão da ordem de habeas corpus. Fato da periculosidade de quem comete um ato desse, porque isso, atos praticados dessa maneira, constitui uma doença. É algo fora da normalidade, o STJ tem entendido assim, tanto nas condenações como até em manutenções de prisões preventivas, cujos requisitos são muito rígidos. Mas a gravidade do fato e a periculosidade do agente sempre, nesses casos, tem sido levado em consideração. Pedofilia é uma doença, existe um CID que trata disso. Então, hoje se usa muito esse termo para identificar um crime, mas não existe no nosso ordenamento jurídico um crime chamado pedofilia. E é importante a gente fazer essa distinção. Existe a pedofilia, que é um desejo sexual, uma satisfação, né, voltada a crianças,
mas que não necessariamente todo pedófilo é um abusador. Agora, se ele começa a de alguma forma praticar uma conduta para satisfazer aquela lascívia dele, que muitas vezes não é só o contato com a criança, mas, por exemplo, guardar, armazenar fotos, filmes, fazer essa transmissão de dados, aí sim, aí ele está praticando um crime, aí ele está sendo um abusador e um pedófilo. Eu fui relator de um caso em que houve condenação por pedofilia, mesmo estando numa conversa fechada via internet, pelo prejuízo que possa haver na divulgação desses fatos ou na disseminação dessas práticas. Então, o STJ, nos casos que observou, observou bem e com rigor. A questão da internet é uma questão mais ou menos nova, né, no país. Infelizmente, a gente vem crescendo o número de denúncias nesse campo, né? O Ministério de Direitos Humanos tem uma plataforma que chama Humaniza Redes, que é onde a gente recebe todas as denúncias de violações praticadas via internet, né? Então, a gente tem um trabalho só com relação a esta questão de abusos e violências praticadas via internet. E a gente tem uma parceria com a SaferNet também, que é uma entidade que trabalha com essa questão da internet, de uma internet segura, e uma boa parceria com a Polícia Federal também. Nós temos uma seção aqui, que ela investiga esses crimes cibernéticos, onde nós precisamos colher dados que vão viabilizar uma representação judicial pela quebra desses dados, para que a gente chegue através de ferramentas, de IP, da onde partiu aquela mensagem. Então, existe a possibilidade de você identificar o local, as conexões, os assinantes, mas tudo nós precisamos de representar por quebras judiciais nesse sentido. Todas as pessoas, né, que perceberem, né, algum movimento estranho, algum funcionamento estranho, né, podem sim, né, acho que notificar alguma autoridade, né, o conselho tutelar normalmente, para que se há uma suspeita, né, ela possa ser investigada. Mas as pessoas têm muito medo também, né? E isso também dificulta. As pessoas às vezes não querem se envolver, né? É aquela coisa de, é problema de família, eu não vou meter, não meto a colher. Essas coisas assim. Então, isso também meio que mascara o problema, de certa forma. Muitas vezes a sociedade fecha os olhos a essas crianças que estão à margem dos direitos, que não têm esses direitos, que sofrem violações de direito. E quando o conselho entra e a rede de proteção entra, a gente transforma a vida dessas famílias. A verdade é essa, a gente consegue dar uma nova esperança, sabe? Fazer uma nova motivação, empoderar essas famílias. E ainda, infelizmente, a sociedade ainda não enxerga. É lamentável, porque se a sociedade enxergasse a transformação que é possível se fazer, talvez todos nós estivéssemos de mãos dadas para transformar essa situação. A denúncia é o caminho, e hoje existem vários canais de você denunciar, né? Inclusive de forma anônima, o Disque 100, o Disque 197, se você não quer ir pessoalmente registrar uma ocorrência, aquela coisa toda. Agora, se você já tem esse olhar, por exemplo, dentro da sua residência, você acha que está acontecendo alguma coisa errada, você tem que ficar muito vigilante com aquela criança e com aquele adolescente, extremamente vigilante, e denunciar. A denúncia é sempre o primeiro e único caminho. Ter em mente, vocês não precisam ter a certeza de que está acontecendo uma violação, basta a suspeita, mas traga esse fato imediatamente à polícia.